o agradecimento a essa equipe responsável pela aquisição desse armamento. Eu não me recordo, pelo menos no passado recente, de uma aquisição tão simbólica como essa, para que a gente consiga proporcionar à nossa tropa um armamento que consiga dar resposta naquela situação mais difícil. Muito obrigado, Coronel Alencar, Tenente Coronel Marcelo, Coronel Marcos Vinícius, Coronel Regis, Coronel Mendes, Tenente Coronel Valério e a todos os senhores e as senhoras que atuam nesse processo de cuidar da nossa tropa. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado, o seu. Até mais, pessoal.